Fecha o meio, Felipe. Fecha o meio. Paulo.
Só presta se for assim. Fecha o meio, Felipe. Fecha o meio. Bora, Ivan! Sem falta. Tá segurando aí, velho.
Pra cima. Agora!
Perde a bola, perde a bola. Limpa no gol. Pedinho, sobe! Sobe, sobe, sobe! Thank you.
Aparece lá, aparece. Pede. Pra cima! Se movimenta? Pode tocar até na bola, aí ele acompanha a bola. Manda a bola pra cima. Só você parar da frente. Sobe, Pedro. Vai. Yeah.
Não pula. Paulo, bata lá. Thank you.
Vamos, vamos, vamos.